Ei, espera aí! Deixa ele ali de volta, que ele acorda. É, tá. Pô. O guaxeiro tá dormindo. É porque ele gosta bem duro. Ele é que nem tu, né? Se bem que porra agora fica sem amarrar. Porque ele gosta de matar na passagem aqui. É nóis, Teu? Pode ficar sempre vendo. Não, mas também dava pra chegar lá na hora. Tá onde? E agora, vem agora. Bota aí, pai. Esse aqui é Dragon Ball agora, ó. Dragon Ball? Deixa nós, Tio. Bonitinho. Thank you.
Yeah.